É, o número de participantes já está subindo aqui embaixo. Deixa o pessoal se. Boa tarde, gente. Boa tarde, tudo bem com vocês? Vão colocando aqui na caixinha do lado do chat o local de onde vocês estão falando, para a gente acompanhar aí até onde a gente está conseguindo atingir com esse evento, e o curso de graduação que vocês estão fazendo, se vocês são alunos novos, qual semestre, para a gente ter uma noção também do público que a gente vai abranger aqui nesse mais um evento do mês da carreira. Essa é a nossa penúltima live do mês da carreira. Foram 16, ao todo 16 lives, né? Essa é a 15ª live da semana. E antes da gente começar, eu apresentar a nossa convidada, passar aqueles recadinhos burocráticos mais importantes, né? As horas complementares, elas vão ser creditadas no sistema para vocês. Então, ao entrar aqui no Zoom, vocês colocaram a matrícula de vocês. Então, as horas vão automaticamente para o sistema e vão ser computadas depois de um certo período. Ou seja, elas não são instantâneas. Se vocês abrirem o sistema lá agora, elas não vão estar, mas elas vão cair. Então, não se preocupem, não precisa mandar o RA de novo aqui no chat ao longo da palestra, da nossa conversa. Então, aproveitem bastante para absorver esse aprendizado e esse conhecimento e fazer questões também, né? Então, para as questões, como a gente já vem falando ao longo da semana, a gente pede que vocês utilizem essa caixinha aqui embaixo, que está escrita QIA, aqui embaixo da tela, porque é onde a gente consegue filtrar mais rápido as perguntas, para não precisar ficar procurando nesse chat que tem bastante conversa e participação. Então, estou vendo aqui que tem o pessoal do Rio, o pessoal de Minas, São Luís do Maranhão, Salvador, deixa eu ver onde mais. Gente de Curitiba. E os cursos são diversos também. Jornalismo, gestão hospitalar, gestão financeira, educação física. Então, Márcia, é o público bem bem amplo de graduação aqui que a gente está dialogando. Então, sem mais delongas, hoje a nossa live ela está intitulada A Visibilidade Trans e o Mercado de Trabalho. E a nossa convidada é a Márcia Rocha, que é empresária, advogada, integrante da Comissão de Diversidade Sexual da OAB São Paulo e fundadora do projeto Transemprego. Seja muito bem-vinda, Márcia. A gente espera aprender muito com você, a gente está muito ansioso para te ouvir e o espaço é seu. Obrigada pelo convite, pela oportunidade de estar aqui passando para vocês um pouco da minha experiência, da minha vivência, dos meus estudos, né? Eu vou me apresentar. Meu nome é Márcia Rocha, eu sou advogada, sou empresária, advogada integrante da Comissão da Diversidade da OAB Seção São Paulo. Fui a primeira pessoa trans a conseguir o direito ao uso do nome social, aprovado por unanimidade na Ordem dos Advogados do Brasil. Tenho um assento no Comitê de Direitos Sexuais da World Association for Sexual Health, que é a Associação Mundial pela Saúde Sexual, maior associação do mundo de estudiosos de sexualidade. Sou pós-graduada em educação sexual e sou fundadora e coordenadora do projeto Transempregos, que ajuda pessoas trans a se inserir no mercado de trabalho. Faço palestras pelo Brasil inteiro, sempre, né? Praticamente todos os dias estou fazendo isso, mas vocês vão ver que eu sempre me emociono, é sempre emocionante para mim. Eu gosto sempre de começar contando um pouquinho da minha história, da minha vivência, porque a minha história, ela ilustra muito bem como que o preconceito atua, né? No Transempregos, eu faço muito isso para empresas também, parceiras do Transemprego. Se vocês olharem no site transempregos.org, vocês vão ver que nós temos praticamente todas as multinacionais, atingimos 1.350 empresas parceiras, e essa sensibilização é fundamental, né? Mostrar para as empresas como é o preconceito atua e para todo mundo, para toda a sociedade, que é o que eu estou aqui hoje tentando fazer, trazer para vocês. Bom, eu sempre gosto de começar falando um pouco da minha história, né? Então, quando eu tinha 4, 5 anos, que eu fui para o jardim da infância,
Era uma escola mista, tinha lá as meninas e tinha os meninos. E eu ficava com as meninas, porque eu entendia que ali era o meu lugar, aquele era o meu universo, o universo que eu gostava, que eu me identificava, que eu me sentia melhor. E tudo bem, não tinha problema. Algumas não ligavam muito, mas com o tempo um coleguinha começou a reclamar: você é menino, você tem que ficar com a gente. Só que com as meninas, eu reiteradamente vinha reclamando, falava: professora, tia, é menino, tem que ficar com a gente, só fica com as meninas. Daí o professor no começo não ligou, mas ele continuou insistindo, trouxe outros colegas e falava: olha, é menino, fica com as meninas. E os outros não ligaram muito, mas foram junto ali, mas não estavam muito. Mas ele ficava incomodado com aquilo, e com o tempo a professora percebeu que aquilo estava virando um problema e disse para mim: você é um menino, você tem que ficar com os meninos. E aquilo para mim foi uma violência, né? Muito grande. Eu não queria mais ir para a escola, mas minha mãe me obrigava a ir. E aí eu entendi que eu ia ter que, entre aspas, ser o tal do menino. Pelo menos eu nunca me senti plenamente parte desse universo, do universo masculino, mas eu entendi que eu ia ter que performatizar uma masculinidade, fingir mesmo. Ou pelo menos não ficar demonstrando o quanto eu me identificava com o feminino. E passei a levar uma vida dupla, né? Eu entendi que para o mundo era proibido eu dizer como eu me sentia, então eu passei a levar uma vida dupla. Quando eu podia, com 6, 7 anos de idade, eu pegava a roupa da minha mãe, da minha irmã, da minha madrasta, depois, mais tarde, salto alto, roupas, me montava no quarto escondida, trancada, porque eu entendi que aquilo era proibido e ninguém nunca mais soube, bom, pelo menos nunca mais não, mas por um bom tempo ninguém desconfiava. Depois eu via minha irmã, minha madrasta se maquiar para sair mais tarde, eu ia lá, imitava, né? Quando eu tinha oportunidade, algumas vezes aconteceu de eu ter oportunidade de ficar o dia inteiro trancada no meu quarto, com roupas femininas, podendo me expressar da forma como eu me identificava com aquele universo, com as formas de expressão que eu via no universo menino, que eu queria poder expressar também. E aí, mas com 11, 12, 13 anos, os corpos das meninas começaram a mudar. E eu lembro que eu observava elas de longe, né? Eu percebia os seios crescendo, ganhando curvas e tal, elas virando mulher, e o meu corpo estava começando a ir para o lado errado. Eu queria, aquelas minhas montagens furtivas já não satisfaziam plenamente mais, né? Eu queria que o meu corpo mudasse como o delas. Um dia, eu com 13 anos, eu vi uma travesti na rua. Fui conversar com ela, ela me disse o que ela tomava. Eu fui na farmácia, comprei pílula anticoncepcional e comecei a tomar. Alguns meses depois, começou a formar carocinhos nos meus mamilos, meus seios começaram a crescer, eu super feliz. E mais algum tempo, meus seios crescendo, crescendo. Um dia, meu pai olhou a minha camiseta branca, usava o uniforme da escola, camiseta branca. Obviamente, eu não tive meu primeiro sutiã, né? E aí ele percebeu e falou: o que está acontecendo? Eu falei: não sei. Ele me levou no médico, o médico me pressionou e eu tive que contar o que eu estava fazendo. E aí sentaram meu pai e o médico à minha frente e começaram a me convencer a parar de me hormonizar, né? E eu resistia porque eu queria muito aquilo, né? Aí eles falavam, meu pai falava: você vai ser menina, vai ter peito, todo mundo vai saber. Eu falava: é isso que eu quero. Meu pai ficava em pânico, gente. Mais ou menos 1977, 78, regime militar, eu sou de 64, né? Auge do regime militar, AI-5, né? As travestis que existiam, andavam na rua, eram presas. Era uma loucura, não havia espaço, né? Não havia informação, eu não sabia o que acontecia comigo, não existia se falar em trans, não existia, né? Se falava, às vezes, na mídia, piadinhas de gays e tal, mas não se falava. A gente via, andando na rua, a gente via travestis, às vezes, mas eu me identificava com elas, de certa forma, mas não com a vida delas, né?
Então, mas meu pai me convencendo, apavorado, morrendo de medo, né, de eu estar querendo me assumir. Mas aí o médico falou: mas você não quer ter uma família? Você não tem vontade de ter filhos? Eu disse: sim. Ele disse: mas se você continuar se harmonizando, você vai ficar estéril. E esse foi o argumento. Eu não sabia, né, que eu ficaria estéril. Então, esse foi o argumento que me convenceu a parar. Eu me lembro que eu cheguei em casa naquela noite, chorei muito, porque eu queria muito. Mas parei. Várias vezes na minha vida voltei a me harmonizar, continuei levando uma vida dupla, continuei me montando, né, me vestindo de mulher. Com 18 ou 9 anos eu ia para baladas, na época GLS, né, que não existia LGBT, né, era GLS, gays, lésbicas, simpatizantes, não nem aparecia, né, nem no meio não aparecia. Mas aí, naquele momento eu parei com a harmonização, terminei o colegial, entrei na faculdade de Direito da PUC, fiz estágio na Defensoria Pública, concursada, depois arrumei meu primeiro emprego numa das maiores imobiliárias do Brasil, como advogada e fechadora, fiquei um ano e aí veio o Plano Collor. E o Plano Collor, para quem não sabe, pegou o dinheiro de todo mundo, o mercado parou, o mercado imobiliário principalmente. Eu tinha carro, tinha moto, tinha juntado um dinheiro, peguei tudo, fui morar nos Estados Unidos. Morei lá, terminei um curso de inglês, voltei para o Brasil e logo em seguida montei minha primeira empresa, né? E casei, me casei, tive uma filha. Eu tenho a sensação hoje de que eu quis casar só para ter filho, para poder resolver essa questão de não poder ter filho, para poder ser eu. Minha ex-mulher sabia, minha primeira esposa sabia que eu me montava, mas não sabia que eu era trans, porque nem eu ainda não sabia, não havia informação, né? Já tinha acabado o regime militar, né? Mas ainda não havia muita informação, ainda não havia muito esclarecimento, eu ainda não sabia muito bem o que eu era, o que acontecia comigo. Até porque eu sou bi, eu gosto de mulher, né? Tanto que casei com uma, né? Depois, poxa, não casei mais uma vez depois. Mas aí eu não entendia como era possível, achava isso uma incoerência, né? Eu me sentia menina, gostar de meninas, de mulheres, então era meio estranho. Não havia informação, né? Principalmente durante o regime militar, mas mesmo depois ainda não tinha muito, depois veio a internet. Aí quando veio a internet, casei, tive uma filha e me divorciei logo em seguida. Então, e aí nesse meio tempo surgiu a internet. Eu estava praticamente me divorciando quando surgiu a internet, começou a pegar mais a internet. Eu comecei a acessar e comecei a ver que existiam outras pessoas como eu, né? Existiam outras pessoas e comecei a ter um pouco mais de acesso à informação sobre o que é ser trans, sobre travestis e tal. Ainda era meio nebuloso, a ciência não tinha muita informação ainda sobre esse assunto, mas comecei a ter, com o filho do regime militar, era possível acessar informações de fora do país. Então, eu comecei a ter acesso a algumas poucas pesquisas, alguns poucos livros, documentos, algumas coisas sobre trans lá de fora, mas ainda era muito pouco, mesmo lá fora do país. E aí, eu me divorciei, minha filha ficou morando meio comigo, meio com a mãe, até os 13 anos, depois ela veio morar comigo definitivamente, e ficou até agora, até 27 anos. Mas aí eu terminei, com a internet, eu comecei a perceber que existiam outras pessoas como eu, comecei a andar com grupos de crossdressers, né? Pessoas que se montavam também e tal. Eu estava tentando entender o que eu era ainda, né? Havia muito poucas pesquisas, mas nesse grupo de crossdressers tinha algumas pessoas que estudiosas também do assunto, com as quais eu comecei a conversar mais. E depois conheci minha segunda esposa, me casei a segunda vez e ela me apoiou. Ela disse: é isso que você fa quer, faça. Se você quer se harmonizar, se harmonize, né? Tome o hormônio, faça o que você quer. E eu comecei, né, com 35 anos mais ou menos, uma nova hormonização, mais definitiva, né? Começou meu corpo e comecei a pesquisar também um pouco mais sobre isso, participar de grupos de militância, né,
pessoas travestis, transexuais, ativistas, né? Muitas travestis, inclusive da prostituição, ou que lidavam com esse público também, e também com outro grupo de crossdressers, continuei. Então, nesse meio tempo, convivendo com esses dois grupos e começando a estudar, quando eu estava com minha segunda esposa, eu conheci um especialista em sexualidade, né, Oswaldo Rodrigues, que me disse, e aí eu lembro de eu dizendo para ele: Oswaldo, eu acho muito estranho, porque eu me sinto mulher, mas eu gosto de mulher. E ele falou: mas orientação sexual é uma coisa, identidade de gênero é outra. Orientação sexual é o que te atrai, para onde aponta o seu desejo. Orientação no sentido de bússola, né? Para onde aponta. E identidade de gênero é como você se sente nesse entre mulher, entre ser homem, mulher ou outra coisa qualquer, como diz Letícia Lanz. E aí, Letícia Lanz é uma amiga minha que é filósofa e psicóloga e trans do Paraná. Quando ele me disse isso, eu falei, foi um alívio para mim, porque até então eu não entendia o que acontecia comigo. E dali eu falei, nossa, então eu posso ser quem eu sou, eu posso me sentir mulher e gostar de mulher. Ele disse, tem lésbicas, lésbicas são mulheres que gostam de mulheres, né? Então, eu falei, eu preciso entender melhor esse assunto. E aí eu comecei a estudar, já tinha mais informações, o tempo foi passando, né, nessa fala, né? E aí já começou a ter mais trabalhos acadêmicos, mais informação, e eu comecei a estudar profundamente até tudo que era relativo à sexualidade e gênero, ao ponto de hoje fazer parte, ter um assento no Comitê de Direitos Sexuais dessa associação que eu mencionei, né, fui convidado, me tornei uma grande especialista no assunto. Mas naquele momento, começando a me harmonizar e entendendo o que acontecia, caíram duas fichas. A primeira ficha que me caiu foi que, naquele dia, com meu pai e o médico sentados à minha frente, me convencendo a parar de me harmonizar. Com 13 anos, se eu tivesse dito, não quero saber, eu vou continuar, eu quero ser menina. Se eu tivesse feito isso e não tivesse parado, eu não seria nada. Eu não teria jamais terminado o colegial, teria sofrido bullying, teria sido expulsa da escola. Eu não teria entrado na faculdade, na Pontifícia Universidade Católica de São Paulo, durante o regime militar. Eu não teria feito estágio na defensoria, não teria jamais tido meu primeiro emprego como advogada e fechadora de negócios, uma das maiores imobiliárias do Brasil. Eu não teria morado fora, eu não teria empresas, provavelmente eu não estaria nem vivo. Quando eu entendi isso, né, aí já estamos falando de 2007, 2008, 2009, por aí, convivendo também com as travestis do movimento social, travestis transexuais do movimento social, eu também percebi que a diferença que existe entre a minha pessoa e aquela travesti que está ali na esquina, em extrema vulnerabilidade, é sorte e oportunidade. Eu nasci no Jardim Europa, em São Paulo, um dos bairros mais chiques de São Paulo, estudei nas melhores escolas, fiz direito na PUC, tive todas as portas abertas, todos os privilégios de um homem branco, cis, hétero, né, de classe alta, sendo que eu não era cis, mas ninguém sabia, né, porque meu pai foi um grande herói. A sorte foi essa: meu pai nunca disse para mim, não seja. Não quero filho assim, não te aceito do jeito que você é. Ele disse para mim, não conte. E por não contar, eu consegui construir uma vida. A grande maioria dessas meninas que estão na prostituição que a gente vê hoje, se você for conversar com ela, e eu já fiz isso, elas vão dizer que a família disse, não seja. O pai disse, não te aceito assim. A mãe disse, saia de casa. Ou houve choque e a pessoa acabou saindo. Então, quando eu percebi que isso estava acontecendo, eu comecei com a sensação de injustiça, enquanto advogada que sou, né, eu percebi que eu precisava fazer, senti que eu precisava fazer alguma coisa a respeito.
que eu precisava, o que eu poderia fazer. E aí juntei um grupo de pessoas, nós tínhamos uma associação chamada BRAT, né? Eram poucas pessoas, era eu, Maite Schneider, que hoje trabalha comigo em Transempregos, Laerte Coutinho, que é cartunista da Folha em São Paulo, Letícia Lanz, essa que eu mencionei, do Paraná, e começamos a discutir João Nery, João W. Nery, que foi o homem trans que escreveu o livro Viagem Solitária, que modificou o mundo dos homens trans no Brasil, né? Trouxe, eu divido o universo de homens trans entre antes de João e depois de João Nery, né? E aí, quando eu comecei a conversar, juntei esse grupo, comecei a conversar, numa surgiu a questão da empregabilidade. Nós conhecíamos muitas pessoas trans que tinham histórias diferentes, nós quatro tínhamos, né? E eu também tinha, né? Então, nós conhecíamos outras pessoas que também tinham uma história diferente. Às vezes, a família, às vezes, ficaram no armário, como eu, não contaram, ou assumiram e conseguiram, com o apoio da família, estudar e ter uma vida diferente, não ir para a prostituição, ou também se assumiam mais tarde, como eu acabei fazendo, mas quando se assumiam, às vezes perdiam o emprego, tendo qualificação, tendo experiência, perdiam o emprego e nunca mais conseguiam trabalhar. Nós conhecíamos pessoas assim, além daquelas do movimento de travestis transexuais, que às vezes conseguiam também estudar e tudo, não tinham a menor chance, ou queriam trabalhar e não tinham oportunidade, eram obrigados a ficar na prostituição, por falta de opção. E diante disso, eu conversando com o João Nery, falei: João, o que a gente pode fazer? Ele falou: olha, tem um menino de Minas Gerais, o Paulo Bevilacqua, que tem ideia de fazer um site. Eu peguei e trouxe o Paulo para São Paulo, ele ficou hospedado na minha casa 15 dias, nós ficamos discutindo o que fazer. Eu juntei um grupo de pessoas, ativistas, algumas pessoas que eram gestores na época, também LGBT, e nós. Chamei a Daniela Andrade também, que precisava fazer o site, ela era técnica de informática, enfim, juntei um grupo de pessoas e nessas reuniões eu disse, só fazer o site é pouco, né? Mas é o primeiro passo, vamos fazer o site, né? Porque seria um site para que as pessoas pudessem enviar os currículos e as empresas pudessem ter acesso, né? Quem as empresas que contratariam também não sabiam onde buscar. Não tinha onde buscar pessoas trans, né? E aí foi essa ideia, foi lançada em 2013, em 2014 o site da Daniela ficou pronto, foi lançado, e saiu uma matéria no Estadão, né? Meia página, no Caderno de Economia, com a minha cara lá, e o Fórum de Empresas, existe um Fórum de Empresas, se vocês quiserem, existe até hoje, chamar Fórum de Empresas LGBT, Fórum de Empresas e Direitos LGBT+, esse fórum me chamaram, me convidaram para fazer parte, e eu estive numa reunião em dezembro de 2014, e nessa reunião eles estavam dizendo que a última fronteira de empregabilidade eram pessoas LGBT. Eu disse, não, é T, porque gay e lésbica consegue arrumar emprego, basta não contar que é gay e lésbica, trans ou fica no armário, se ela se assume, nunca mais trabalha. E isso chocou muito as empresas, e elas comprometidas com a diversidade, começaram a contratar trans a partir de 2015. Em 2014, tinha havido uma contratação, né? Para arrumadora de motel. E em 2015, foram algumas dezenas já de pessoas contratadas. E aí, eu também, simultaneamente, quando trabalhando trans, eu resolvi me assumir, né? Minha segunda esposa não estava gostando muito, ela um dia virou para mim e falou: você está ficando muito mulher. E eu fiquei muito feliz, né? Porque aquilo para mim era elogio, mas ela disse: não, eu estou perdendo desejo, porque eu gosto de homem. E aí foi mais uma lição de sexualidade para mim, que eu entendi que gênero, homem e mulher, não é apenas como você se sente, identidade de gênero, mas também tem a ver com a orientação sexual, aquilo que te atrai. Né? Se você gosta de mulher, você vai procurar. É alguém que vocês, para companheira, alguém que esteja naquele universo das mulheres, né? Ou se você gostar dos dois, tudo bem, mas se você é hétero, ela falou: gosto de homem, você está ficando muito mulher, estou perdendo desejo. E aí foi um segundo divórcio na minha vida, porque quanto mais eu estava sendo eu, algo que eu sempre quis, mais eu queria.
né? Eu me dava muito, minha amiga até hoje, minha segunda esposa, minha primeira também. Mas aí eu optei por ser eu, finalmente, e acabei me divorciando a segunda vez. E logo em seguida eu fui convidada para um evento na OAB, me assumir, né? Comecei a me assumir publicamente, já estava transicionando, já estava ficando realmente com mais seios, com corpo, etc., né? Fazia sobrancelha, que dá muito na vista, né? E cabelo comprido. E aí me convidaram para fazer uma palestra pela OAB em São Paulo. Eu fui, tinha tido aquele crime da lâmpada na Avenida Paulista, recente, acabado de ter, que foram dois homossexuais que estavam andando de mão dada e alguém, um rapaz veio com uma lâmpada e deu na cabeça de um deles. O crime foi julgado agora, o último recurso agora recentemente, para condenação do réu. Mas tinha acabado de acontecer esse crime da lâmpada e eu, quando estava nessa palestra, eu falei com o advogado, isso que eu estou dizendo aqui, que eu só era advogado, que eu pagava impostos, que eu tinha nunca tinha feito mal a ninguém, que eu ia a público dizer isso, que eu duvido que vocês encontrem uma pessoa que fale mal de mim, que eu enganei, que eu passei a perna, que eu fui desonesta, qualquer coisa assim, porque não tem, né? E pago um absurdo de impostos, tenho três empresas hoje, e posso sofrer uma violência ou morrer, levar um tiro no meio da rua simplesmente por ser eu. E minhas palestras pela Ordem dos Advogados do Brasil se chamam O Direito de Existir. Por que é que eu não tenho o direito de existir? Por que é que eu não tenho o direito de ser quem eu sou se eu não faço mal a ninguém? Né? Se eu pago impostos, se eu sou uma cidadã? Né? E a partir de então, fui convidado a fazer parte da comissão naquela época e nunca mais parei. Até hoje, né? Faço parte da comissão atual e agora estou candidata oficialmente ao Conselho Estadual da OAB pela Chapa 14, com Patrícia e Sica, se eu for, né, eu fui a primeira trans a conseguir o direito ao uso do nome social, e se a chapa vencer, eu seria a primeira trans a ser conselheira estadual da OAB no estado de São Paulo. A partir daí, não parei mais com a militância. Criamos o projeto Transempregos, que toma um tempo gigante da nossa vida, né? Até 2017 era só eu, porque as outras pessoas que estavam no grupo do Transemprego no início, depois acabaram, não atuavam, né? Assim, com as empresas e tudo. Eu que ia quase todos os dias, tinha reunião com a RH, com presidência, com palestras de conscientização, faço isso até hoje. E aí, em 2017, Maite Schneider, que morava em Curitiba, veio morar em São Paulo e começou a me ajudar diretamente com o projeto Transempregos. O site tinha sido derrubado, fiquei um ano sem site, o ano de 2016 inteiro, fiquei sozinha sem site, trabalhando só com Facebook para divulgar as vagas. Mas em 2017, a Maite veio e logo em seguida ela fez um outro site, que hoje já foi refeito mais uma vez, que hoje tem um grupo de profissionais gratuitamente que fazem esse trabalho de acompanhar o site, de cuidar do site, é hospedado de graça. Hoje, Transemprego não tem custo nenhum. No início era pouquinho, era uma hospedagem por ano que eu pagava do meu bolso. Tudo de graça no Transempregos. Não é cobrado nada de quem é das empresas, nada de quem é contratado, é tudo absolutamente grátis. Simplesmente eu e Maite, a gente trabalha voluntariamente. Laerte Coutinho também faz parte, mas Laerte não atua diretamente no dia a dia. Ela ajuda, ela faz logos, faz trabalhos, divulga, né? Ajuda a divulgar, mas eu e Maite, que é o dia a dia mesmo, que é muito puxado, bastante trabalho mesmo, e tudo de graça, né? Sem ganhar nada, por amor à causa. Nós atingimos esse mês 1.350 empresas parceiras. Temos mais de 24 mil pessoas trans inscritas no projeto Transempregos hoje. E o ano passado, com crise e pandemia, foram 707 pessoas trans contratadas com carteira assinada. E esse ano a gente vai bater esse número, né? E com certeza. Então, é um caso de sucesso, foi algo que realmente
às vezes me pergunto, mas por que você se esforça tanto, continua tanto? Porque eu vi o resultado. Porque eu vejo no olhar das pessoas que me procuram, às vezes para agradecer, para dizer que eu ajudei, que eu salvei a vida do irmão, mães que dizem que têm filhos trans ou filhas trans e que eu dou esperança, porque elas temeriam demais pela vida, pelo futuro dos seus filhos, se não houvesse essas modificações, essa mudança no mundo, né? Quando eu comecei em 2007, não havia trans universidade, não havia trans empresas, não haviam trans, nós não víamos, pelo menos, né? Eram muito poucas, muito poucas. Hoje eu vou nas universidades fazer palestra, nas empresas fazer palestra, na UAB, e sempre tem trans. Né? Em todas as universidades que eu vou, sempre tem uma ou duas, pelo menos. Eu já tive em faculdade, tem bem mais, várias. Vocês devem saber disso, inclusive hoje, porque o mundo está mudando. Né? Há 10 anos atrás, nós não tínhamos direito nenhum. Né? Em 2010, não havia. LGBT não tinha nenhum direito conquistado. Todos foram no judiciário e nos últimos 10 anos. Então, adoção, união estável, casamento, direito ao nome, a criminalização da homofobia, que o doutor Pauliotti, meu colega e amigo, temos processo juntos, inclusive conseguiu, a pedido do Partido Cidadania, a criminalização da homotransfobia, que foi uma ação maravilhosa, né? Talvez a maior delas, mais recentemente, doação de sangue, né? Direito a doar sangue, nós não podíamos doar sangue, né? Aí, no meio do caminho, também teve a despatologização da questão trans, deixou de ser considerada doença na Organização Mundial da Saúde. Eu também participei desse processo aqui dentro do Brasil e fora do Brasil, com elaboração de declarações, né, inclusive dessa associação que eu faço parte. Fizemos declarações contra, a favor de despatologizar, né, com argumentos técnicos científicos, inclusive eu sou a própria expressão, né, que eu ia nessas reuniões e dizia assim: que raio de doença é essa? Que se eu não conto, eu sou o cara, eu sou perfeito. Mas se eu conto que eu sou trans, eu passo a ser débil mental, eu passo a ser incapaz, doente, né? Que raio de... Não é doença, é uma característica humana, né? Então, tudo isso fez parte da minha história, da minha luta, do meu que continua, que não terminou, que é diária, né? E depois eu fiz a pós-graduação em educação sexual, eu participei com a associação, com a WOS, né, que a gente chama de WOS, que é o World Association for Sexual Health. Eu participei de elaboração de dois documentos em Nova York, um deles foi lido na ONU, inclusive, em 2015. Tenho apresentado trabalhos acadêmicos pelo mundo inteiro, também contando essa história, né, argumentando o porquê, mas o mais importante disso tudo é mostrar como o preconceito atua, né? O preconceito, ele está dentro da gente. São vieses inconscientes que a gente chama, né? A pessoa não tem não percebe que ela tem o preconceito, mas está ali. Então, na hora de escolher um candidato para um emprego, na hora de decidir se a pessoa sobe na empresa, na hora de escolher quem é que vai para aquela vaga de pós-graduação, quem é que vai ter bolsa, quem é que vai ter a oportunidade, a gente perpassa esses vieses inconscientes, eles atuam, esse preconceito que a gente tem atua, impede, né, que determinados grupos tenham chance. E para ilustrar isso, eu tenho um trabalho acadêmico sobre isso. O Brasil tem 56% de pessoas negras. O Brasil tem 52% de mulheres. O Brasil tem cerca de 24% de pessoas com alguma deficiência. O Brasil tem LGBT, que a gente não sabe o número, mas a gente tem LGBT bastante, tem negros, tem índios, quer dizer, tem índios, tem pessoas de religião de matriz africana, né? São minorias, ditas minorias. Aí eu estava escrevendo esse trabalho acadêmico e falei: peraí, quem não é minoria? O homem branco, cis, né, trans, hétero, bem-sucedido,
que podem, né? Católico praticante, bom pai de família, né? Se tiver alguma coisa fora daí, ele já não tem os privilégios todos, né? Que não traz esposa, quer dizer, publicamente, né? Que não traz esposa, que não bate nos filhos, que não bebe, que não fuma, que não joga, esse cara é uma porcentagem da população desse tamanho, se é que esse cara existe, né? Então, mas se você olhar para o judiciário, juiz, desembargador, se você olhar na política, seja cargo eletivo, seja executivo, seja no executivo ou legislativo de qualquer município, se você olhar nas empresas, do meio dos cargos, vai subindo, no meio de gerência para cima, se você olhar nos sindicatos, quem é que está na liderança? Esse grupinho de homem branco, cis, hétero, que estudou inglês desde pequenininho, que estudou nas melhores escolas, que teve condições de pagar as melhores universidades, que morou fora, que fez pós-graduação no exterior. Né? Quem é que consegue, quem é que entra para cargos públicos de maior projeção? São essas pessoas. Né? E não é justo, porque isso é 5% da população. Quantas pessoas são... Eu posso falar porque eu fui o cavalo de Troia. Eu estive lá. Eu tive todos os privilégios. Eu sei o quanto eu fui privilegiado, o quanto as portas se abriam para mim, o quanto foi fácil arrumar emprego de advogada numa das maiores imobiliárias do Brasil, porque a minha família era do ramo e as pessoas conheciam a minha família. E eu tinha estudado na PUC, eu tinha feito colégio por idosos, e eu tinha morado fora, com 14 anos fiz intercâmbio, e eu falava inglês. Então, esse grupo privilegiado de 5% da população é quem comanda o país, é quem está nos cargos mais altos do país, é quem está no executivo, no legislativo, no judiciário, em todos os setores mais importante, nas empresas, nos cargos maiores das empresas. Pode verificar, não estou mentindo, basta olhar. Vai lá e olha, né, quem são essas pessoas. Né? Então, não é justo. Isso não é justo, não está certo. A gente precisa mudar isso. E, recentemente, e aí eu posso falar que é de 5, 6 anos para cá, a questão de raça e etnia, a questão de índios, a questão do meio ambiente, a questão de mulheres, né? Contra o machismo, contra o racismo, contra a LGBTfobia, contra a pessoa, preconceito com pessoas com deficiência, né? Que recentemente ouvi um ministro dizer que criança deficiente atrapalha os outros, né? Coisas desse tipo, vem mudando. Pelo menos a discussão está em pauta, a coisa veio à tona. E eu posso ter certeza que eu me remexi um bocado esse fundo para voltar essas questões para a tona. E é importante que esteja, né? É fundamental que seja assim, né? Que a gente vá para rever esses valores, porque não é justo que um grupo tão pequeno tenha todos os privilégios, tenha todas as capacidades, tenha todas as capacitações, tenha todas as condições para comandar e todos os demais, 90, 95% da população seja preterida. Isso não é justo. Isso não está certo. E a gente precisa mudar isso. Ainda mais, principalmente no Brasil, né? Que é um país tão diverso, né? Diversidade é algo que está em todo mundo. Né? Inclusive o homem branco, ele faz parte da diversidade, mas é a diversidade de todo mundo. E a gente precisa dar oportunidade para todos. Nós precisamos de mais isonomia, que é os direitos iguais para todos, oportunidades iguais para todos, pelo menos com mais justiça, com mais igualdade, com mais percepção. Então é isso que eu vim aqui falar para vocês hoje. Estou aqui, vou abrir para perguntas, né? A gente vai abrir para perguntas para a gente ter um pouco mais de troca aí,
tá bom? E que é isso que eu queria trazer para vocês. Obrigado. Márcia, muito obrigado pela sua fala. Está todo mundo aqui enchendo de elogios. Sua fala foi muito esclarecedora. Parabéns pelo seu sucesso. Excelente essa live. Parabéns pela sua coragem de trazer esse tema aqui. E a gente tem aqui mais de 1.000 pessoas assistindo. Os comentários não param aqui no chat. Você está podendo acompanhar aí. E aí o pessoal foi mandando algumas questões aqui. E eu tentei sistematizar aqui em dois blocos e unir algumas questões. Para a gente conseguir atingir o maior número de respostas aqui. Então, tem dois grupos de questões. O primeiro grupo é mais sobre ser uma pessoa trans diante dessa realidade, e o segundo grupo de perguntas é sobre a questão do mercado de trabalho. Então, vou resumir o primeiro grupo de questões da seguinte forma: as pessoas estão perguntando assim, como que é lidar com esse preconceito? Você, hoje, que é uma executiva, uma advogada, reconhecida, renomada, ainda passa por preconceito, ainda passa por situações de preconceito, ou passa de outra forma porque você está em uma posição diferente hoje. E nesse sentido, aí rolou um debate aqui no chat que foi assim: a família, a primeira reação da família é interpretada como preconceito porque a família tem uma preocupação, na verdade, com a violência que aquela pessoa vai sofrer. E, na verdade, não seria um preconceito isso, e sim uma preocupação com o bem-estar da pessoa trans? Ou, na verdade, isso é um preconceito e a gente está envelopando esse preconceito com o argumento da preocupação por conta da violência? Porque a gente sabe que a expectativa de vida das pessoas trans no Brasil hoje é 35 anos. Então, a realidade de violência existe. Mas como que a gente lida com isso? Quais são os diferentes preconceitos para as diferentes pessoas trans? Muito bom. Então, quando eu ando na rua, eu sofro preconceito, né? Em todas as situações, não só no Brasil, isso é importante colocar, lá fora é igual, tá, gente? Pensa que o Brasil é o pior país do mundo. Não é. África, vai para o Afeganistão, você vai ver que não é, né? Arábia Saudita, para qualquer país da Ásia, é muito pior, tá? Mas eu sofri preconceito no México, eu sofri preconceito na Itália, eu sofri preconceito na Rússia, né? No México foi violento. Então, aqui existe. Tem problema? Tem. Realmente, eu ser uma pessoa privilegiada, estar em São Paulo, que também é importante, ter todos os instrumentos para poder enfrentar o preconceito. Quando alguém me discrimina, sei os meus direitos, eu conheço os meus direitos. Posso carteirar, mostrar minha carteira da OAB com nome social e tenho todas as ferramentas de argumento, inclusive, para me defender, né? De um policial, de um delegado até, né? Porque o preconceito existe em todos os setores, né? Dentro do judiciário, inclusive. Então, é óbvio que todas essas armas que eu tive por conta dos privilégios tornam mais fácil ou menos ruim lidar com o preconceito, mas ele existe, né? Eu ando na rua, vou num restaurante, tem gente que levanta e sai e troca de mesa. Então, isso existe, é constante, é o tempo inteiro. Mas eu realmente tenho mais ferramentas para lidar com ele e estou aqui lutando, usando todas elas para mudar a realidade, porque a gente só vai, não adianta só ler, né? A gente precisa mudar a cabeça da sociedade como um todo para que haja realmente avanço, para que haja modificações reais. Quanto à pergunta das famílias, eu acho que tem um pouco de tudo. Eu acho que sim, tem família como meu pai, falou, não seja, não conte, né? Porque ele morria de medo, ele sabia o que eu ia passar. Então, existe isso também. Cada vez esse argumento vai diminuindo, porque as coisas estão mudando. Hoje existe leis protegendo crianças trans, adolescentes trans. Hoje tem direito ao nome nas escolas, tem direito ao uso de banheiro. Hoje tem leis protegendo tudo isso. Hoje existe criminalização da homotransfobia, é, né? Crime de racismo que a partir de desde ontem deixou de ser, passou a ser imprescritível, né? Então existe uma série de ganhos, de direitos que vão modificando essas questões. Mas também existe o preconceito, depois disso, muitos casos de mães que dizem não te quero assim.
Eu digo que às vezes é mais fácil uma mãe ir no presídio, levar comidinha para o filho que matou, roubou, matou 15 pessoas, roubou o banco. E ela vai lá todo domingo, todo dia de visita com franguinho, com farofinha, para levar para o filho, com cigarrinho, com não sei o quê. E ela, às vezes, não aceita o irmão que é trans. Então, isso é fato, né? É mais fácil uma mãe aceitar o filho roubado que o filho ser trans, mesmo que ele seja engenheiro, né? Então, isso é complicado de lidar, né? Na minha família isso não aconteceu, eu fui contando aos poucos durante, depois, quando eu resolvi me assumir, fui contando aos poucos. Houve alguns afastamentos, sim, houve perda de contato, sim, houve alguns problemas familiares também, mas eu já era quem eu era, né? Eu já tinha toda a documentação, eu já tinha minha formação, que ia me expulsar de casa, porque eu já morava sozinha, já era empresária, então. O choque é muito menor, né, do que uma pessoa de 13 anos que está perdida, que ainda nem sabe quem é, que ainda não entende o que acontece com ela, né? E sofre violência na escola, sofre violência da professora, sofre violência dos pais, sofre violência dos tios. Tem lésbica que sofre estupro corretivo. A família fala, estuprem ela para ver se ela aprende a gostar de homem. Isso é uma loucura, isso acontece, isso é fato. Não estou inventando aqui, né? Então, essas questões todas são muito sérias. O preconceito ele mata, de verdade, né? Você comentou números, Kaique, de 35, média de idade de 35 anos. Esses números não são verdadeiros, tá? Nem que 92% está na prostituição. Esses números não são reais. Já está sendo provado isso. Eu alego isso há muito tempo, mas com muita resistência. Mas não é verdade, porque os homens trans não estão na prostituição, é metade da população, né? Então, eles não estão. Então, já não é verdade. No transemprego, nós temos 24 mil currículos, 40% tem curso superior. Agora, tem muita gente no armário, tem muita gente ali oculta, que não se expõe, né? Quem a gente mais vê é a travesti que está na prostituição. Isso a gente vê na rua. Então, dá a sensação de que a grande maioria está na prostituição, mas não é verdade. São Paulo fez um mapeamento, vocês podem procurar mapeamento do município de São Paulo trans, vocês vão ver os números, né? Das mulheres trans, só metade já esteve ou está na prostituição. Das travestis. Das transexuais, cai para 40. E homem trans, nenhum. Então, não é, esses números não são verdadeiros. Ontem, o IBRAT lançou, a Associação, o Instituto Brasileiro de Transmasculinidade lançou uma pesquisa interna deles, que mostra que só 13%. Só 13% não tem segundo grau completo. Tá? Foi lançado ontem. Tá? Bate com os nossos números. Então, é esse discurso. E da média de idade, por que que existe essa história de que média de idade de 35 anos? Porque durante os anos 80, com a AIDS matando, foi feita uma pesquisa no Hospital das Clínicas de São Paulo com travestis, que iam lá porque estavam com AIDS. E aí fizeram a média 35 anos. Bom, tudo bem, mas a AIDS, para travesti de rua, né, que vai no serviço público, né, gratuito, e era um programa exclusivo para pessoas trans, travestis. Então, óbvio que a média de idade era 35 anos. Mas não é mais, tá, gente? Não é. Se tivesse que chutar um número, eu diria que é 50. Tá, eu estou com 56, mas eu tive os privilégios. Eu conheço trans, mas realmente eu diria que é 50, perto de uma média brasileira de 70, né? Então, realmente morre muito mais trans também, por uma série de questões, além da violência, mas por causa de uma série de outras questões, enfim, que não vem ao caso, mas que afetam também a saúde física e a longevidade da pessoa. Mas não é 35 anos, pode ter certeza que não é, como também não é 90% que está na prostituição. Então, esses dois números são impossíveis, tá? Não é real. Mas eu não estou dizendo aqui que o preconceito existe. Acabei de falar muito de quanto ele existe, o quanto ele é nocivo e mata, né? A gente precisa de números mais verdadeiros, mas o governo não faz, né? O Estado não faz, não entra, né? Aliás, não está fazendo nem para cis hétero, né? Então, Era isso que eu ia perguntar, né? É, que as pesquisas ultimamente não estão tendo o devido investimento,
do estado, enfim. Mas é bom você esclarecer esses dados que a gente tem aí divulgado pela mídia. E que bom, né, que a expectativa de vida não é 35, e sim um número chutando aí 50 anos. Eu diria que talvez, se você pegasse a população, só as travestis de rua, né, que estão em extrema vulnerabilidade, pode ser que seja perto disso. É muito nichado, hoje, né? Ainda hoje. Acho que não é, mas pode ser que seja mais próximo disso. Né? Mas não considerando a população trans como um todo, porque é impossível, os homens trans não entram, né? Metade da população são homens trans, né? Então eles não entram nessa conta. Sim, tem razão. O segundo grupo de questões que eu tinha comentado é sobre o mercado de trabalho, né? Então o pessoal perguntou assim, quais são os desafios para a pessoa entrar no mercado de trabalho? Eles observam o seguinte, às vezes as empresas aceitam um homem gay, mas uma mulher trans não. Então, qual é a diferença desse preconceito que as pessoas encontram na hora de procurar um emprego? E o que, que as empresas podem fazer por essas pessoas? Como as empresas podem colaborar para a abertura à diversidade nesse momento que a gente está vivendo? Procura o transemprego. Levantei a bola para você. Ó. Na transemprego tem a cartilha, tem uma cartilha feita junto com as multinacionais, né? Nós, junto com eles, fizemos uma cartilha maravilhosa, chama Agora Vai, se você entrar no site, é de graça, gente, é tudo de graça, só ir lá e estudar. Quem for de RH, aí pode ir lá olhar o que pretende ser, né? Estudante de administração, de psicologia, pode ir lá olhar, a cartilha está lá, disponível, né? Então, o que a empresa pode fazer é querer mudar. Primeira coisa, tem que querer mudar. E a gente trabalha desde a ponta de CEO até de uma ponta a outra, desde o CEO até o pessoal da segurança da faxina, porque precisa ter isso. Né? Não adianta você colocar uma pessoa atrás dentro de, eu falo, jogar o carneirinho no meio dos leões, né? Jogar a pessoa atrás num ambiente totalmente hostil. Não adianta, não vai resolver, a pessoa não vai ficar. Né? Ou se ficar porque precisa do salário, vai ser um problema ali dentro, né? Vai causar problema para a empresa. Então, precisa haver uma preparação interna, uma conscientização, uma compreensão. Eu faço isso que eu estou fazendo aqui, eu faço nas empresas também. Né? Se precisar, a gente vai lá pessoalmente, fala com eles e tudo. Eu conheço o CEO de um monte de multinacional por conta disso. Desafios para entrar é preconceito. É o preconceito, o viés inconsciente que está na pessoa que faz a contratação. Quantas vezes eu não vi CEO, presidente do Carrefour Mundial veio para cá, conversei com ele, presidente da Bayer Mundial veio para cá, eu conversei com ele, e a pessoa fala assim, ah, eu quero que contar. Carrefour é maravilhoso, foi um dos primeiros parceiros nossos, criaram o primeiro programa de inclusão, ação afirmativa de inclusão de pessoas trans, tem dezenas de pessoas trans desde 2013, mas desde 2015, com o Carrefour, janeiro de 2015 eles lançaram o programa, já naquele ano mesmo contrataram mais de 70. Então, mas tem, às vezes vem o CEO e fala, eu quero que contrate. E você não consegue, né? Porque o RH, alguém lá, tem algum gargalo ali, a outra ponta não quer. Ou às vezes o RH quer, mas na hora que sobe o currículo para a segunda instância ali, cortam. Tem algum gargalo interno que impede. Tem empresa que é nossa parceira desde 2015 e nunca contratou. Né? Então, para inglês ver mesmo. Né? Às vezes tem até ações legais de outras áreas, de mulheres, de pessoas mais 50 a mais, né? Pessoas com deficiência até tem, mas com trans enrosca. Né? Por outro lado, tem empresas maravilhosas, empresas que realmente contratam. Atento tem mais de 1.000 trans, que é telemarketing. Ah, mas é telemarketing, a pessoa não vê. Bom, mas está dando emprego, a pessoa está trabalhando, o que importa, né? O que importa para mim é que a pessoa possa viver, ter um salário digno para sobreviver, no mínimo, né? E tem trans que subiu dentro da Atento. A gente tem histórias muito lindas, a gente tem no transemprego, de engenheiras, duas, que foram roubadas por outra empresa, que eram muito competentes, duas vezes. Tem uma gerada na Petrobras também, essa Érica apareceu na capa de revista. Tem duas trans brasileiras, engenheiras também, prestando serviço para a NASA. Né? Então, uma de Bauru e uma aqui de São Paulo. Uma de Brasília e uma de Bauru.
Então, tem histórias muito legais que a gente poderia ficar falando horas. Existem casos maravilhosos, né, de pessoa negra da periferia que entrou pelo Transemprego em estágio, fez inglês, né, pago pela empresa, não foi efetivada, mas terminou a faculdade, a empresa pagou a faculdade, terminou a faculdade, concurso de inglês, acabou. Hoje faz plano de carreira na Dow Química. E faz MBA, pelo Transemprego de graça, que nós conseguimos 100 bolsas de MBA, ela está fazendo. Então, tem muitas coisas acontecendo fora daquela questão vitimista, de que só, né, mata, o que é real. Não estou dizendo que não mata, porque a gente vê fotos todos os dias, conheço pessoas que morreram, conheci trans que foram assassinadas do nada. Eu digo, posso não ver, não, só andar na rua. E não é justo. E a grande questão que a gente precisa tocar as pessoas é a questão da injustiça, e não só com trans, com questão das mulheres, com questão. Eu faço palestra de feminismo também, para mulheres, né? Tem muitas questões horrorosas também, da violência, de injustiças também, mesmo na questão de empregabilidade, os homens sobem mais, as mulheres não sobem, enfim, tem uma série de outras questões. Questão racial, que é terrível no Brasil. Terrível, né? Então, enfim. Vamos ver, tem mais perguntas? O pessoal está dizendo que Tá acabando. eu escutaria a Márcia por horas, por horas. Tem alguns relatos pessoais aqui, do pessoal dizendo que saiu dessa palestra aqui muito mais esclarecido sobre as questões, que é tão importante debater sobre esse tema. Enfim, a última questão que a gente tem aqui é sobre a educação. Apareceu constantemente aqui os comentários sobre estudar a formação acadêmica. Como que uma formação acadêmica, como que uma graduação ou um curso técnico, a escola pode mudar a vida de uma pessoa trans? É uma facilidade para ingressar no mercado de trabalho quando a pessoa tem essa formação? Existem Certeza. barreiras para a pessoa acessar essa formação antes de tê-la, né? Eu sou educadora, né, em sexualidade, eu dou aulas também, pós-graduações. Óbvio que a educação é o caminho, e eu não estou falando só para trans, é para todo mundo, né? É mais fácil um negro com pós-graduação arrumar emprego do que um negro que não tem primeiro grau, isso é óbvio. Isso qualquer pessoa, né, trans também, né? Há dificuldade para acessar? Porque na escola, às vezes, a pessoa é muito afeminada, né? Ou é uma menina muito masculina, e aí sofre bullying, e aí a escola causa bullying. A própria escola, professora, diretora, reprime, chama os pais, fala: olha, mas é muito bichinha, né? E o pai fala. Então, assim, tem uma série de dificuldades desde o primeiro grau, segundo grau, faculdade, tudo. Existem obstáculos, existem dificuldades, mas sim, é o caminho. É o caminho, a gente precisa mudar isso também. Existem leis hoje, pelo menos no estado de São Paulo, as leis são seguidas, são observadas com muito rigor, né? Eu sou da comissão, se alguém discriminar uma pessoa, não deixar usar o nome social, a gente vai para cima. Já fiz isso algumas vezes, mandar notificação para a universidade e falar: tem que respeitar o nome social, sim, tem que usar banheiro, sim, né? E se precisar, eu vou fazer a aula para vocês, ficar boa, o maior prazer, mas tem, porque é lei, né? Então, hoje mais ainda, porque hoje é crime, né? Então, a gente precisa. A educação é o caminho, sem dúvida nenhuma. A educação é o caminho, é o melhor caminho para você se preparar, para você ter ferramentas, para você ser um grande profissional, ser mais, até continuar depois que arrumou um emprego, para crescer na empresa, para conseguir outros empregos, né? Poder trabalhar, estudar, que é um privilégio, mas é importante, é para você, para o seu crescimento profissional. Sim, educação, eu estou falando aqui para pessoas, para estudantes, né? Continuem, viu? Eu estudo até hoje, não paro, não. Continuem sempre, porque é importante, até para você ter uma visão de mundo mais verdadeira e não ficar caindo em discursos fake news, seja de esquerda, seja de direita, né? Discursos prontos, né? É para você poder pensar, aprender a pensar por si só, que é o que importa. O papel maior da educação, eu acho que é isso: dar ferramentas para a pessoa e ensinar a pensar, né, por si só. Eu queria aqui também falar, se tiverem professores aqui de determinadas áreas, eu faço palestras específicas para direito, para psicologia, para administração, eu faço
Isso também, pode me chamar. Meu Instagram é marciarocha.oficial, marciarocha.oficial. Tem transempregos, tem o site do desempregos, tem no Facebook transempregos. O site transempregos é tudo gratuito, tem curso para trans gratuito lá, né? O Transformação, que ensina como se comportar em entrevista, que ensina a usar ferramentas do Google, que ensina, tem muita informação, é um curso que tem certificado também, gratuito, basta se inscrever e fazer. Então, assim, surgem cursos no Transempregos direto para vários setores. Recentemente teve um de química, para a indústria química, tem de inglês, tem de língua, surgem. Pós-graduação, como eu falei, MBA, tivemos 100 vagas de MBA grátis esse ano, foram 1.000 inscritos, né? Tiveram que selecionar só 100, mas professores que queiram me chamar para evento, para palestra, a gente marca com antecedência, porque minha vida agenda era uma loucura, mas a gente marca com pessoas, alunos aí, pessoas que tenham dúvida, até com relação à sexualidade, orientação, identidade, essas questões todas, que eu sou especialista, quiserem tirar dúvida, podem me procurar no Instagram também, a gente marca, conversa. Estou super aberto, eu adoro fazer isso, eu acho que é importante, é a razão da minha existência. Eu tenho três empresas, duas empresas, as três são grandes, as três dão muito dinheiro e não tem dinheiro que eu ganhe que seja mais importante que isso, que eu faço de graça. Márcia, muito obrigado por tudo, muito obrigado pelo seu conhecimento, pelo seu tempo. Assim, tá todo mundo muito encantado, perfeito, emocionante. Muito obrigado, todo mundo dizendo aqui. Eu acho que tudo que eu falar para você não vai ser suficiente para agradecer e para demonstrar o quanto a gente acredita no trabalho que você faz e o quanto a gente está muito satisfeito de ter você aqui com a gente para falar com nossos alunos, para tocar nesse tema. E assim, pode ter certeza que o convite vai ser feito novamente, porque é um tema que a gente precisa debater todos os dias, né? E a gente tem aqui 1.100 e poucas pessoas, e eu tenho certeza que elas vão reproduzir esses conhecimentos que você falou e reverberar tudo isso aí para os amigos, para a família. E é isso. Muito obrigado mesmo, viu? Eu que Damião, agradeço. Eu que muito agradeço a obrigado pela oportunidade. participação. Um beijo para todos, todas e todes. Me procurem. Estamos juntos. Coloca o seu Vamos mudar esse mundo. Instagram aqui No no chat. chat, que o pessoal vai estão perguntando aqui, que eles querem buscar. Enquanto isso, gente, Meu chat iniciado agora. Enquanto Abra. isso, gente, para a gente finalizar, Não está abrindo o meu chat, não sei por quê. Abre. abriu? A Márcia vai colocar as redes sociais dela aí para vocês seguirem. E enquanto isso, agradeço o Damião pela colaboração e parceria aqui na tradução para Libras. Agradeço vocês por estarem aqui conosco. Não se esqueçam que hoje a gente ainda tem uma live às 18 horas, chamada Como Fazer o Seu Pequeno Negócio Gastronômico Se Estruturar e Crescer, com a Carol Melo, da Food Lab. Então, vai ajudar você aí que tem o seu pequeno empreendimento de gastronômico, que vende um bolo, que vende um brigadeiro, que vende. Está usando a cozinha de casa para começar a empreender. Ela vai te ajudar com dicas muito importantes aí nessa live às 18 horas. Pessoal, muito obrigado e até a próxima. Obrigado, Um Márcia. beijo para todo mundo. Tchau.